Father, I would like to say, when the time is right, Oh,
very much. Muito obrigado. Muito obrigado, muitíssimo obrigado. A festa está para começar. Eu sei que o Pai Padrinho não está contente conosco. Porque é porque o nosso cultura da Suazi, ele ainda não entende. Mas ele vai nos perdoar. Porque é porque. Yes. Yeah. I know they will forgive us. It's too much, but we need to take out this and then we dance. Thank you, my brothers. Today, my people, oh, Ponja.